Edilson Ferreira da Costa já é velho conhecido da polícia, pois já foi preso pelo mesmo crime que voltou a cometer na tarde desta quarta-feira. Porém, ele deveria estar pagando por este crime, mas estava foragido desde quando recebeu o indulto. Os policiais militares receberam uma denúncia anônima e chegaram até ele. Denúncia anônima, informando, citando o local onde o mesmo se encontrava, foi feita uma diligência lá com mais duas viaturas da RP, do Rádio Patrulhamento, e a gente com êxito conseguiu chegar no local e fazer a apreensão do mesmo. E após busca no interior da residência, a gente conseguiu achar esse material, essa quantidade de droga, com esse dinheiro, mais a barrilha, e esse material que possivelmente deve ser para embalagem. Longe da suspeita de que todos esses entorpecentes seriam para consumo próprio, a polícia descarta a possibilidade por ter encontrado também com Edilson barrilha, material usado na fabricação de pasta à base de cocaína. Essa é a desculpa que ele dá no momento, que é de uso, consumo próprio. É lógico, que ele é foragido há 5 anos do sistema. Ele responde por tráfico. Aí pego com mais essa quantidade, com certeza que já está explicado do que se trata, né? Foram 5 petecas de pasta base de cocaína, maconha, material de fabricação e R$112 em dinheiro apreendido pela polícia. A prisão ocorreu na rua Dom Pedro II, no bairro do Samão Mapara.